A neve caía implacável sobre as montanhas de Eldrath, um reino esquecido onde o inverno eterno moldava as almas dos Lycans como lâminas afiadas. As florestas sombrias, com seus pinheiros ancestrais cobertos de geada, sussurravam segredos de sangue e fúria para quem ousava escutá-los. Ali, no coração das terras geladas, o clã de Virn reinava sob a lei da lua cheia, onde alfas e omegas dançavam uma eterna quadrilha de poder e submissão. O castelo de Pedra Negra, erguido sobre penhascos que desafiavam o abismo, era o trono do rei Lycan, Thorn Blackthorn, um homem, ou fera, cuja mera presença fazia o ar tremer. Elara Voss cavalgava pela trilha nevada, o vento cortante chicoteando seu rosto como as garras de um lobo raivoso. Seus cabelos negros, longos e selvagens, escapavam do capuz de pele de urso, misturando-se à brancura ao redor. Aos 25 anos, ela era uma visão de contradição, curvas generosas que desafiavam o frio impiedoso, olhos verdes como esmeraldas escondidas em cavernas profundas e um fogo interior que nenhum inverno poderia apagar. Mas por baixo daquela fachada sensual, Elara carregava cicatrizes, não as visíveis na pele, mas as que sangravam no coração. Anos atrás, ela fora exilada do clã, acusada de seduzir guerreiros e semear discórdia com seu desejo insaciável, um rótulo que a marcara como ninfomaníaca, uma maldição ou uma bênção, dependendo de quem contava a história. Agora, ela voltava, não por escolha, mas por necessidade. Rumores de uma profecia antiga a haviam alcançado nas terras distantes de Lírien, onde vagara como uma loba solitária, sobrevivendo de caçadas noturnas e encontros fugazes que aqueciam sua carne, mas nunca sua alma. A profecia falava de uma prima do sangue que retornaria para desafiar o rei, quebrando o ciclo de solidão que o consumia. Elara era essa prima, filha de um irmão bastardo de Thorn, unida a ele por laços de sangue que o destino tecera com malícia. Ela não queria isso. Queria apenas um lugar para se abrigar do frio que a corroía por dentro, um vazio que nenhum amante passageiro preenchera. O cavalo bufou, exausto, enquanto a trilha se estreitava, levando-a às portas do castelo. Guardas Lycans, com pelagens cinzentas eriçadas sob as armaduras de couro endurecido, ergueram as lanças ao vê-la. Seus olhos amarelados brilharam com desconfiança, narinas dilatando-se para captar seu cheiro, um misto de floresta úmida, desejo reprimido e algo selvagem, incontrolável. Quem ousa se aproximar das muralhas de Virn? Rosnou o chefe da guarda, um beta corpulento chamado Garrick, cujas cicatrizes no rosto contavam batalhas contra rivais e a própria lua. Elara desmontou com graça felina, erguendo o queixo, apesar do tremor em suas mãos. O frio mordia sua pele exposta, mas era o peso dos olhares que a fazia suar por baixo das roupas grossas. Elara Voss, respondeu ela, a voz rouca e melodiosa, como o uivo de uma loba no cio. Prima do rei, volto para reivindicar meu lugar no clã. Murmúrios se espalharam entre os guardas. A prima perdida, a que trouxe vergonha, o fogo que queima sem parar. Garrick inclinou a cabeça, farejando o ar novamente, e seus olhos se estreitaram com uma mistura de repulsa e curiosidade. Ele sabia das lendas. Elara, a que seduzira alfas e betas alike, deixando um rastro de corações partidos e lealdades abaladas. Seu desejo não era fraqueza. Era uma força que o clã temia, pois desafiava a hierarquia rígida de Thorn. O rei não recebe exilados, disse Garrick, mas sua voz vacilou. Especialmente não você. Ele ordenou que seu nome fosse esquecido nas neves. Elara sorriu, um sorriso perigoso que revelava dentes brancos e afiados. Seu corpo reagiu ao desafio, um calor traidor subindo por sua espinha, fazendo suas coxas se contraírem sob a saia de lã. Ela sempre fora assim, atraída pelo perigo, pelo rosnado de um macho dominante. Mas Thorn, ele era diferente. Irmão de sangue distante, rei impiedoso. O homem que a banira com um olhar que ainda a assombrava nos sonhos. Seus olhos negros, como abismos sem fundo, e o corpo esculpido por séculos de transformações Lycan. Ela o desejara uma vez, em segredo,
antes do exílio. Agora o laço de mate sussurrava em seu sangue, uma maldição que os unia apesar de tudo. Diga a ele que eu voltei, insistiu ela, aproximando-se o suficiente para que Garrick sentisse o calor de seu corpo. Ou eu mesma o farei saber, com meu uivo. O Beta hesitou, mas acenou para um guarda mais jovem, que correu para o castelo. Minutos se arrastaram como horas, a neve acumulando-se em seus ombros. Então as portas rangeram, e uma figura emergiu das sombras. Não Thorne, mas Lyra, a conselheira Beta, uma mulher esguia com cabelos prateados e olhos que viam além da carne. Siga-me, disse Lyra sem emoção, mas Elara notou o brilho de pena em seu olhar. O rei. Ele não ficará satisfeito. O interior do castelo era um labirinto de salas aquecidas por lareiras rugentes, tapeçarias tecidas com fios de pelo de lobo, retratando batalhas antigas. O ar cheirava a pinho queimado e masculinidade crua. Elara foi levada a uma câmara adjacente ao grande salão, onde esperou, o coração martelando como tambores de guerra. Seus dedos traçaram as cicatrizes em seu braço, marcas de uma transformação forçada, anos atrás, quando Thorne a rejeitara publicamente para preservar a pureza do clã. A porta se abriu com um estrondo, e ele entrou. Thorne Blackthorne, o rei Lycan, era uma montanha de músculos e fúria contida. Aos 30 anos em forma humana, mas com a eternidade de um alfa em suas veias, ele media mais de 2 metros, ombros largos cobertos por uma capa de pele de urso negro. Seus cabelos escuros caíam em ondas selvagens, e a barba aparada emoldurava uma mandíbula que poderia esmagar ossos. Mas foram seus olhos, negros como a noite sem lua, que a prenderam. Eles a devoraram, cheios de raiva e algo mais profundo, algo que ele negava até para si mesmo. Você, rosnou ele, a voz grave ecoando como um trovão distante. Seus caninos se alongaram ligeiramente, um sinal de sua besta interior acordando. Não devia ter voltado, Elara. Ela se ergueu, o corpo inteiro vibrando com uma mistura de medo e desejo proibido. O ar entre eles crepitava, carregado de memórias não ditas. O laço de mate pulsava, invisível, mas inescapável, puxando-os como correntes de ferro forjado no fogo da lua. Eu não tive escolha, primo, rebateu ela, aproximando-se um passo, sentindo o calor de seu corpo como um bálsamo contra o frio. As neves me trouxeram de volta. E você? Você sabe por quê. Thorne avançou, parando a centímetros dela, seu cheiro, terra molhada, fumaça e puro poder, invadindo seus sentidos. Ele ergueu a mão, como se fosse tocá-la, mas parou, os dedos cerrados em punho. Saia, ordenou, mas sua voz traiu um tremor, um anseio que ele odiava. Antes que eu a mate eu mesmo. Elara não se moveu. Em vez disso, ela inclinou a cabeça, expondo o pescoço em um gesto de submissão, que era na verdade provocação. O jogo começara, e nas terras geladas de Eldrath, o desejo era a arma mais letal de todas. O ar na câmara parecia sufocante, apesar do fogo crepitante na lareira, que lançava sombras dançantes nas paredes de pedra escura. Elara sentiu o peso do olhar de Thorne como uma garra invisível em sua pele, arranhando devagar, despertando arrepios que nada tinham a ver com o frio das montanhas de Eldrath. Seu pescoço exposto pulsava com o ritmo acelerado de seu coração, um convite perigoso que ela não podia retirar. O laço de mate zumbia em suas veias, um sussurro ancestral que os unia, tecendo fios de desejo e ódio em um emaranhado inescapável. Thorne inalou bruscamente, seus olhos negros fixos no pulso vulnerável dela. Por um instante, sua besta interior rosnou baixo, um som gutural que reverberou em seu peito largo, fazendo as tapeçarias tremularem. Ele podia sentir o cheiro dela, doce como mel de flores silvestres, misturado ao musque selvagem de uma loba no cio. Era intoxicante, uma fraqueza que ele havia jurado erradicar. Anos atrás, quando Elara fora banida, ele a vira como uma ameaça, uma prima de sangue bastardo, cuja sensualidade descontrolada poderia rachar as fundações de seu reinado. Agora, ali estava ela, de volta, com curvas que desafiavam a gravidade sob as roupas úmidas de neve,
e olhos que prometiam tanto prazer quanto ruína. Submissão, ele zombou, a voz rouca como cascalho sob patas de lobo. Avançou mais um passo, seu corpo imenso eclipsando a luz da lareira. Você nunca soube o que é isso, Elara. Sempre correndo atrás do próximo calor, semeando caos como sementes no vento. Ela ergueu o queixo, os lábios entreabertos em um sorriso desafiador, mas por dentro o pânico se misturava ao fogo. O exílio a havia endurecido, mas não apagado a memória daquela noite fatídica, quando Thorne a confrontara no salão do clã. Ele a acusara de seduzir seu beta de confiança, de usar seu corpo como arma para escalar a hierarquia. Mas a verdade era mais sombria. Ela o desejara primeiro, em segredo, durante uma caçada sob a lua minguante. Um toque acidental, um olhar prolongado, e o laço se revelara, chocando-os a ambos. Um alfa-rei não podia se unir a uma prima exilada, manchada por rumores de ninfomania. Uma maldição do sangue, diziam os anciãos, herdada de sua linhagem bastarda. E você? Rebateu ela, a voz baixa e sedutora, como um ronronar de loba. Seus dedos roçaram o braço dele, um toque leve que enviou faíscas pela pele de ambos. Sempre escondido atrás de sua coroa de gelo, Thorne, governando com punho de ferro, mas sozinho no topo. O que a profecia diz sobre isso? Uma prima do sangue para quebrar sua solidão. Ou para te destruir. Ele agarrou seu pulso, os dedos fortes como raízes de carvalho antigo, impedindo-a de se aproximar mais. Mas o contato só intensificou o laço, uma onda de calor que subiu por seus corpos, fazendo o ar crepitar. Thorne sentiu sua ereção traidora pressionar contra as calças de couro e amaldiçoou em silêncio. Elara era veneno doce, uma tentação que ele havia banido para proteger o clã e a si mesmo. Seu reinado em Vyrn era construído sobre lealdade inabalável, sobre a lei da lua que exigia pureza no sangue alfa. Um mate como ela, com sua reputação de desejo insaciável, poderia incitar rebeliões, fazer betas questionarem sua autoridade. A profecia é uma mentira dos anciãos, rosnou ele, puxando-a para mais perto, seus rostos a meros centímetros. Seu hálito quente roçou a pele dela, cheirando a vinho de bagas silvestres e fúria contida. Você é uma distração, uma fraqueza que eu não tolerarei de novo. Saia de Eldrath antes que eu ordene sua execução. Mas Elara não recuou. Em vez disso, ela se inclinou, seus seios roçando levemente o peito dele, um gesto calculado que fez os olhos de Thorne escurecerem com luxúria reprimida. Ela sabia o poder de seu corpo, curvas cheias que se moviam com graça felina, pele macia, marcada por cicatrizes de transformações passadas. Nos anos de exílio em Lírien, ela usara isso para sobreviver, seduzindo mercadores e caçadores, trocando prazer por abrigo e comida. Mas nenhum deles a preenchera como o laço com Thorne prometia. Era como se sua alma uivasse por ele, um vazio que o desejo carnal mal disfarçava. Execute-me, então, sussurrou ela, os olhos verdes travados nos dele, cheios de uma vulnerabilidade que ela raramente mostrava. Mas você sabe que não pode. O laço nos une, primo. Eu sinto em cada batida do meu coração. E você? Você sente também. Thorne a soltou abruptamente como se queimasse e deu um passo atrás. Seu peito arfava, os músculos tensos sob a camisa aberta, revelando tatuagens tribais que contavam sua linhagem. Lobos entrelaçados em batalhas eternas. Ele virou-se para a janela, olhando a nevasca que açoitava os penhascos de Eldrath. As florestas sombrias lá embaixo pareciam ecoar sua turbulência interior. Ventos uivantes, árvores curvadas sob o peso do gelo, um reino onde o inverno não perdoava fraquezas. Lyra! Chamou ele, a voz ecoando pelo corredor. A conselheira Beta apareceu quase imediatamente, seus olhos prateados piscando com curiosidade contida. Leve-a para os aposentos dos convidados, sob vigilância. Ela fica. Já é por enquanto. Mas se tentar qualquer truque, arraste-a para as neves. Lyra assentiu, mas ao gesticular para Elara segui-la, murmurou baixinho. Cuidado, prima. O rei está à beira do abismo. Sua volta pode ser o empurrão que ele não quer.
Enquanto caminhavam pelos corredores labirínticos, o castelo parecia vivo com sussurros. Servos Lycans, com orelhas pontudas e pelagens esparsas, observavam Elara com uma mistura de medo e fascínio. Ela sentia os olhares como carícias indesejadas, revivendo os rumores que a perseguiam, a ninfomaníaca que incendiara corações e lealdades. Seus aposentos eram uma suíte modesta, com uma cama de peles grossas e uma janela que dava para o vale congelado. O fogo na lareira lutava contra o frio, mas Elara tremia por razões mais profundas. Sozinha, ela se despiu devagar, deixando as roupas úmidas caírem no chão. Seu corpo nu refletia na espelho rachado. Seios fartos, quadris largos, uma tatuagem de lua crescente na virilha, marca de sua herança bastarda. Tocou o pescoço onde Thorne quase a tocara, sentindo o eco de seu calor. O desejo pulsava entre suas coxas, um anseio que ela mal controlava. Mas havia mais. Medo de que o laço a destruísse, de que Thorne a rejeitasse novamente, deixando-a mais quebrada do que antes. Do lado de fora, Thorne andava de um lado para o outro em seu salão privado, o punho cerrado ao redor de uma taça de hidromel. Garrick entrou, inclinando a cabeça em respeito. Majestade, os guardas relatam agitação no clã. Rumores sobre a prima. Eles dizem que ela é o sinal da profecia. Betas questionam se o exílio foi justo. Thorne rosnou esmagando a taça em sua mão. Sangue pingou no chão de pedra, misturando-se à poeira. Silencie-os. Elara é uma ameaça, não uma salvadora. Mas vigie-a de perto. Se o laço for real, ela pode ser a chave para algo pior. A noite caía sobre Eldrath, a lua cheia erguendo-se como um olho acusador. No castelo, o jogo de poder e desejo mal começara, e as neves sussurravam promessas de traição e paixão proibida. Elara deitou-se nas peles, o corpo ardendo apesar do frio, sabendo que Thorne lutava contra o mesmo fogo. O destino os entrelaçara, e nas terras geladas, nenhum laço se quebrava sem derramar sangue ou lágrimas. A lua cheia pairava alta sobre as montanhas de Eldrath, banhando o castelo de Virne em um brilho prateado, que transformava as pedras negras em lâminas afiadas. O vento uivava como um coro de lobos famintos, infiltrando-se pelas frestas das janelas e fazendo as chamas da lareira dançarem erraticamente na suíte de Elara. Ela se revirava nas peles grossas da cama, o corpo nu ainda quente do banho improvisado que tomara para afastar o frio insistente. Água morna, aquecida por servos relutantes, havia escorrido por suas curvas, deixando um rastro de vapor que agora se dissipava no ar gélido. Mas o sono não vinha. Em vez disso, visões de Thorne a atormentavam, seus olhos negros devorando-a, o rosnado baixo que vibrava em seu peito, o toque fantasma de sua mão em seu pulso. Elara se sentou, o cabelo negro caindo em cascata sobre os ombros, e envolveu-se em uma manta de pele de lobo. O laço de mate pulsava como uma ferida aberta, um anseio que se espalhava por sua pele, endurecendo seus mamilos e aquecendo o centro de seu ser. Ela odiava isso. A fraqueza que a tornava vulnerável, exposta como uma presa em território hostil. Nos anos de exílio, aprendera a controlar seu desejo, a usá-lo como escudo, mas Thorne desmontava tudo com um olhar. Ele era o alfa que a marcara em segredo, o rei que a rejeitara para preservar seu trono gelado. E agora, de volta às terras geladas, ela sentia o peso da profecia como correntes invisíveis. Uma prima do sangue para quebrar a solidão do rei, ou para incendiá-la em chamas. Um ruído no corredor a alertou. Passos pesados, sussurros abafados. Elara se levantou, amarrando a manta frouxamente ao redor do corpo, e aproximou-se da porta. Espiando pela fenda, viu sombras se movendo, betas do clã murmurando sobre a volta da puta das neves e o rei enfraquecido pelo laço. Seu estômago se revirou com raiva e humilhação. Eles a viam como a ninfomaníaca das lendas, uma força destrutiva que seduzia e traía. Mas ninguém conhecia a verdade. Seu desejo era uma maldição do sangue bastardo. Um fogo que queimava sem parar, impulsionado pela solidão que o exílio aprofundara. Antes que pudesse recuar,
A porta se abriu com um rangido, e Lyra entrou, carregando uma bandeja com pão de centeio, queijo de cabra e uma caneca de hidromel fumegante. A conselheira Beta, com sua postura ereta e olhos prateados que pareciam ler almas, depositou a bandeja na mesa de madeira tosca. Coma, disse Lyra, sua voz suave mas firme, como o farfalhar de folhas sob a neve. O rei ordenou que não passasse fome, mas ouça, o clã está agitado. Os anciãos convocaram uma assembleia ao amanhecer. Sua presença será discutida. Elara pegou a caneca, o hidromel aquecendo suas palmas frias. O aroma doce e alcoólico invadiu suas narinas, misturando-se ao cheiro persistente de pinho da lareira. Discutida ou julgada, rebateu ela, os olhos verdes faiscando com desafio. Eu sou sangue de Virne, Lyra, prima do rei, não uma intrusa. Lyra hesitou, sentando-se na beira da cama com uma graça felina. Seus cabelos prateados caíam como fios de geada, e uma cicatriz fina cruzava sua bochecha, lembrança de uma batalha contra invasores das vales inferiores. Você é mais que isso, Elara. O laço. Eu o sinto no ar, como uma tempestade se formando. Thorne o nega, mas ele uiva à noite, sozinho em seus aposentos. A profecia não mente, uma prima para derreter o gelo de seu coração. Mas o clã teme o que isso trará, rebeliões, fraqueza no trono. Elara tomou um gole do hidromel, o líquido queimando sua garganta e espalhando um calor traidor por seu ventre. Lyra era uma das poucas que a tratara com decência no passado, uma Beta leal que via além dos rumores. E você? Acredita que eu sou a salvação dele? Ou sua ruína? A conselheira sorriu tristemente, tocando o braço de Elara com dedos frios. Eu acredito no destino dos Lycans. O laço não se quebra sem custo. Mas cuidado, Garrick e os Betas mais velhos tramam. Eles veem você como uma oportunidade para desafiar Thorne, usando seu desejo insaciável como prova de impureza no sangue real. O toque de Lyra era inocente, mas despertou o fogo em Elara, um lembrete de sua maldição. Ela se afastou apertando a manta contra o peito, sentindo o rubor subir por sua pele. Então me diga, como sobrevivo a isso? O rei me quer morta, o clã me quer exilada de novo e meu corpo... Ela parou, a voz falhando. Meu corpo trai a todos os segundos. Lyra se levantou, seus olhos suavizando com empatia. Sobreviva sendo você mesma. O desejo não é fraqueza, é poder. Use-o para alcançar Thorne antes que os anciãos o façam. Mas vá com cuidado esta noite. A lua cheia desperta as feras em todos nós. Após a saída de Lyra, Elara comeu mecanicamente, o pão seco grudando em sua garganta. O castelo parecia vivo ao seu redor, gemidos distantes de vento e uivos ecoando pelos corredores como lamentos ancestrais. Incapaz de ficar parada, ela vestiu uma túnica simples de lã cinza, amarrando-a com um cinto de couro, e saiu furtivamente para os jardins internos, um pátio murado onde árvores retorcidas lutavam contra o gelo eterno, suas raízes expostas como veias congeladas. O ar noturno era cortante, mordendo sua pele exposta, mas o movimento a aquecia. Ela caminhou entre as estátuas de Lycans ancestrais, figuras esculpidas em pedra negra com presas à mostra, olhos vazios fixos na lua. Lá, no centro do pátio, encontrou Thorne. Ele estava de costas para ela, os ombros largos curvados, olhando para o céu como se desafiasse a deusa lunar. Sua capa de pele de urso negro caía aberta, revelando a camisa colada ao corpo musculoso pelo suor do calor interior. Elara parou, o coração acelerando. O laço a puxava como uma maré, fazendo suas pernas fraquejarem. Não consegue dormir, primo? Chamou ela, a voz baixa e provocante, ecoando no silêncio nevado. Thorne se virou devagar, seus olhos negros brilhando como brasas na escuridão. Seu rosto estava tenso, a barba escura sombreada pela lua, e um rosnado baixo escapou de seus lábios. O que faz aqui? Eu disse para ficar nos aposentos. Ela se aproximou,
os pés afundando na neve fina que cobria o chão de pedra. O frio subia por suas pernas, mas o calor dele a atraía como uma chama. As paredes me sufocam e você me chama mesmo que negue. Sinto isso no sangue. Ele avançou, parando a um braço de distância seu cheiro, terra úmida e fúria primal, envolvendo-a como uma névoa. Seus caninos se alongaram ligeiramente, e ele ergueu a mão traçando o ar perto de seu rosto sem tocar. Você é uma praga, Elara. Sua volta desperta coisas que enterrei. O clã sente o laço, questiona minha força. Por que voltou? Para me destruir? As palavras a feriram, mas ela ergueu o queixo, os seios arfando sob a túnica fina. O desejo pulsava entre eles, uma corrente elétrica que fazia o ar crepitar. Voltei porque o destino me arrastou, porque nas noites frias de Lírien sonhei com você. Com isso, ela tocou o peito dele, os dedos sentindo o batimento selvagem de seu coração sob a camisa. Thorne agarrou sua mão, mas não a afastou. Em vez disso, puxou-a para si, seus corpos colidindo com um impacto que roubou o fôlego dela. Seu hálito quente roçou sua orelha, enviando arrepios por sua espinha. Isso é loucura, murmurou ele, a voz rouca de contenção. Um alfa não se curva a uma prima bastarda. Mas, deuses, você me queima. Eles ficaram assim, imóveis na neve, o mundo de Eldrath girando ao redor em um vórtice de uivos e vento. O beijo veio como uma tempestade, lábios famintos se encontrando, línguas dançando em uma batalha de desejo e raiva. As mãos de Thorne exploraram suas curvas, apertando sua cintura com urgência, enquanto Elara se arqueava contra ele, sentindo sua dureza pressionar sua barriga. O laço explodia em chamas, um êxtase que os unia e os aterrorizava. Mas então, um uivo distante cortou a noite, guardas alertas, ou algo pior. Thorne se afastou bruscamente, os olhos selvagens. Volte para dentro, antes que nos vejam. Elara assentiu, o corpo trêmulo de frustração e anseio, mas o fogo em seus olhos prometia mais. Enquanto corria de volta aos corredores, sabia que o jogo havia mudado. O desejo não era mais segredo, e nas terras geladas, paixões assim levavam a tronos ou tumbas. A assembleia, ao amanhecer, selaria seu destino, mas naquela noite, o rei Lycan havia provado seu próprio veneno. O amanhecer raiava pálido sobre as montanhas de Eldrath, tingindo a neve com tons de cinza e ouro frio. O castelo de Virn despertava com um murmúrio grave, como o ronco de uma fera acordando de um sono inquieto. No grande salão, as tapeçarias de batalhas ancestrais tremulavam ao vento que se infiltrava pelas janelas altas, e o ar carregava o cheiro de fumaça de turfa e peles úmidas. Os anciãos do clã se reuniam ao redor da mesa de carvalho entalhado, figuras encurvadas com pelagens grisalhas e olhos que haviam visto luas demais. Garrick, o beta corpulento, posicionava-se ao lado deles, sua postura rígida como uma lança, enquanto Lyra observava das sombras, os dedos entrelaçados em uma prece silenciosa à deusa lunar. Thorne Blackthorn ocupava o trono de pedra negra no centro do salão, sua silhueta imponente projetando uma sombra que engolia a luz fraca. A noite anterior o assombrava. O gosto dos lábios de Elara, o calor de seu corpo pressionado contra o dele, o uivo interrompido que o forçara a recuar. O laço de mate latejava em seu sangue como uma ferida infectada, nublando sua mente com visões de curvas suaves e gemidos abafados. Ele amaldiçoava a fraqueza, apertando os punhos até as unhas cravarem nas palmas. Como rei, não podia se render. O clã dependia de sua força inabalável, da lei que mantinha os Lycans unidos contra as neves eternas e os rivais das vales inferiores. As portas rangeram, e Elara foi escoltada para dentro por 2 guardas betas, cujos olhares a devoravam com uma mistura de desejo e desprezo. Ela vestia uma túnica de lã bordada com fios prateados, que acentuava suas curvas generosas, e deixava seus cabelos negros soltos como uma cascata selvagem. Seus olhos verdes varriam o salão, pousando em Thorne por um instante que pareceu eterno. O ar entre eles crepitou, invisível mas palpável, como uma faísca pronta para incendiar a pólvora. "Prima voz", anunciou o ancião mais velho, um Lycan chamado Eldrick,
cuja voz era um crocitar seco como folhas mortas. Ele se inclinou para a frente, as garras traçando padrões na mesa. Sua volta desperta as antigas palavras. A profecia fala de uma do sangue para quebrar o gelo do rei. Mas você carrega a marca da discórdia, sedução, traição, desejo que corrompe a pureza do clã. Por que deveríamos acolhê-la? Elara ergueu o queixo, sentindo o peso de todos os olhares como correntes geladas em sua pele. O fogo interior se agitava, um calor traidor que subia por sua espinha, fazendo suas coxas se contraírem sob a túnica. Ela odiava ser exposta assim, reduzida a rumores que pintavam seu desejo como maldição. Nos anos de exílio, aprendera que o anseio era sua armadura, mas ali, perante o clã, era uma vulnerabilidade exposta. Eu sou sangue de Vyrn, respondeu ela, a voz firme e melodiosa ecoando como um uivo suave. Exilada injustamente por medos que não eram meus. A profecia me trouxe de volta, não eu. E o laço? Ele não mente. Murmúrios se ergueram, um coro de rosnados e sussurros. Garrick deu um passo à frente, seus olhos amarelados fixos em Elara com uma fome mal disfarçada. Laço? Zombou ele, a cicatriz em seu rosto se contorcendo. Ou apenas mais uma de suas artimanhas, ninfomaníaca? Você seduziu meu irmão de armas anos atrás, deixou-o louco de ciúmes e fraqueza. O rei nos baniu por causa de você. Agora, volta para enfraquecê-lo de novo? Os betas não tolerarão isso. O trono precisa de força, não de luxúria. Thorne se mexeu no trono, um rosnado baixo escapando de seus lábios, fazendo o salão silenciar. Seus olhos negros se cravaram em Garrick, uma advertência primal que fez o beta recuar. Mas por dentro, Thorne fervia. As palavras de Garrick ecoavam suas próprias dúvidas. Elara era uma ameaça, uma chama que poderia derreter sua coroa de gelo ou queimá-la até as cinzas. A noite anterior o provara. O beijo fora um erro, um vislumbre de êxtase que o deixara vazio e faminto. Ele sentia o laço como uma garra em seu peito, puxando-o para ela, desafiando a solidão que o moldara rei. Silêncio, ordenou Thorne, sua voz grave reverberando como um trovão nas montanhas. Ele se levantou, a capa de pele de urso negro caindo de seus ombros largos, revelando o peito musculoso marcado por tatuagens de lobos em fúria. Seus passos ecoaram ao se aproximar de Elara, o cheiro dela, flores silvestres e desejo reprimido, invadindo seus sentidos como uma névoa inebriante. Parou a centímetros dela, o calor de seu corpo contrastando com o frio do salão. Ela fica, por ora. O laço será testado sob a próxima lua. Se for verdade, o clã se curvará. Se não, as neves a levarão de novo. Elara o encarou, o coração martelando, sentindo o pulso do laço como um tambor em suas veias. Seus seios arfavam sob a túnica, e ela lutou contra o impulso de tocá-lo, de traçar os contornos de sua mandíbula com os dedos. O desejo a consumia, um fogo que a fazia suar apesar do ar gelado. Mas havia medo ali também. Medo de ser rejeitada novamente, de ver o ódio nos olhos dele eclipsar o anseio. Testado como? Sussurrou ela só para ele, inclinando-se ligeiramente para que seu hálito roçasse a orelha dele. Thorne hesitou, seus caninos se alongando em resposta ao cheiro dela. Sua mão roçou o braço de Elara, um toque fugaz que enviou faíscas por ambos, fazendo-a morder o lábio para conter um gemido. Uma caçada, murmurou ele, os olhos escurecendo com luxúria e raiva. Sozinhos nas florestas sombrias. Se o laço nos guiar, provaremos. Se não, você parte para sempre. Os anciãos protestaram, mas Thorne ergueu a mão, silenciando-os. Garrick trocou um olhar sombrio com um beta ao seu lado, um sinal de tramas tecidas nas sombras. Lyra observava, preocupada, sabendo que a caçada poderia ser o catalisador de redenção ou traição. Enquanto o salão se esvaziava, Thorne gesticulou para Elara segui-lo a uma alcova adjacente, longe dos olhares. As paredes de pedra úmida os envolviam, e o fogo de uma tocha solitária lançava sombras dançantes em seus rostos. Ele a encostou contra a parede, o corpo imenso aprendendo sem tocá-la, o ar entre eles carregado de tensão. Isso é insano, rosnou ele, sua respiração pesada.
Você me arrasta para o abismo, prima. Meu reinado. O clã. Tudo por causa desse fogo em você. Elara ergueu a mão, traçando o contorno de seu peito, sentindo os músculos se contraírem sob seus dedos. O toque era elétrico, despertando um pulsar quente entre suas pernas, um anseio que a fazia arquear contra ele. E você me arrasta de volta, rebateu ela, a voz rouca de emoção. Não é só desejo, Thorn. É o laço. Nós dois sentimos. Deixe-me provar na caçada. Deixe-me te mostrar que não sou a ruína. Sou a chama que te aquece. Ele se inclinou, os lábios roçando os dela em um beijo breve, faminto, que prometia mais. Mas então, um guarda chamou do salão, interrompendo o momento. Thorn se afastou, os olhos flamejantes. Prepare-se. A caçada começa ao crepúsculo. Mas se Garrick interferir, sangue será derramado. Elara assentiu, o corpo trêmulo de expectativa e medo enquanto ele saía. Sozinha na alcova, ela tocou os lábios inchados, sentindo o laço se fortalecer como raízes profundas na neve. As florestas de Eldrath esperavam, sombrias e traiçoeiras. E ali, entre pinheiros ancestrais e vales congelados, o destino de um rei e sua amate seria forjado, em paixão, traição ou morte. O crepúsculo se arrastava sobre as montanhas de Eldrath, como uma capa de sangue diluído na neve, tingindo os pinheiros ancestrais de tons avermelhados que pareciam feridas abertas na pele do mundo. O vento uivava baixo, carregando o cheiro de resina úmida e terra congelada, enquanto Elara seguia Thorn para além das muralhas do castelo. Seus passos afundavam na crosta de gelo, o manto de pele de lobo apertado contra o corpo para conter o tremor que não era só do frio. A túnica de lã roçava sua pele sensível, um lembrete constante do beijo breve na alcova, do calor de sua respiração em sua boca. O laço de mate pulsava como um coração exposto, guiando-a para ele, para as florestas sombrias onde o destino os testaria. Thorn cavalgava à frente, sua silhueta imponente montada em um garanhão negro que bufava vapor no ar gelado. Ele não olhava para trás, mas Elara sentia sua presença como uma marca em sua alma, o peso de seus ombros largos, o rosnado contido que ecoava em seu peito. A caçada era mais que uma prova. Era um ritual antigo dos Lycans, onde alfas e potenciais mates corriam sob a lua nascente, deixando o instinto ditar a verdade do laço. Se o sangue os unisse, o uivo compartilhado selaria o vínculo. Se não, o exílio seria eterno. Mas Elara sabia que Garrick tramava nas sombras. Os olhares trocados no salão o denunciavam, uma fome por poder que rivalizava com sua própria luxúria. Eles adentraram a floresta, onde os troncos grossos se entrelaçavam como garras protetoras e a neve caía em flocos preguiçosos, amortecendo os sons. Thorn desmontou primeiro, amarrando o cavalo a uma árvore retorcida, e gesticulou para ela fazer o mesmo. Seus olhos negros a encontraram finalmente, escuros como os abismos entre as montanhas, cheios de uma fúria que mal disfarçava o desejo. "Fique perto", ordenou ele, a voz grave cortando o silêncio como uma lâmina. "As florestas de Eldrath não perdoam distrações, e eu não protegerei o que não é meu." Elara desmontou com graça, aproximando-se dele até que o calor de seu corpo a envolvesse como um abraço proibido. Seu cheiro, musque primal misturado ao suor fresco da montaria, invadiu suas narinas, despertando o fogo em seu ventre. Ela ergueu o queixo, os lábios entreabertos em um desafio sutil. "Não sou sua presa, Thorn. Sou sua igual no laço. Ou você teme que eu o vença na caçada?" Ele rosnou baixo, um som que reverberou em seu peito e fez os pássaros noturnos erguerem voo. Seus dedos roçaram o braço dela ao ajustar a alça de sua bolsa de caça, um toque elétrico que enviou arrepios por sua espinha, endurecendo seus mamilos sob a túnica. "Você é fogo em um reino de gelo, prima. Vença-me se puder. Mas se o laço for real, você uivará meu nome antes da lua alta." O instinto Lycan os impulsionou adiante, transformando-se parcialmente. Pelagens esparsas brotaram em seus braços, caninos se alongaram e os sentidos aguçaram. Eles correram pela trilha estreita, o mundo se reduzindo a cheiros e sons.
o farfalhar de folhas sob a neve, o pulsar distante de corações selvagens. Elara sentia o laço como um fio invisível, puxando-a para Thorn, guiando seus passos para sincronizar com os dele. O ar frio mordia sua pele, mas o exercício aquecia seu sangue, fazendo suas curvas balançarem com cada passada, um ritmo sensual que ela sabia que ele notava. Horas se passaram em uma dança primal, caçando um cervo espectral que os levava mais fundo na floresta. O luar filtrava-se pelas copas, pintando seus corpos em prata e sombra. Em um claro cercado de rochas cobertas de geada, Thorn parou abruptamente, farejando o ar. Elara colidiu com suas costas, o impacto pressionando seus seios contra ele, roubando o fôlego de ambos. — O que é? Sussurrou ela, o coração acelerado não só pela corrida. — Armadilha, murmurou ele, virando-se para encará-la. Seus olhos brilhavam amarelados, a besta interior desperta. Garrick. Seu cheiro está por toda parte. Antes que pudessem reagir, uivos ecoaram das árvores, betas leais ao rival, sombras emergindo da escuridão com presas à mostra. Garrick liderava, sua forma semi-transformada, corpulenta e ameaçadora, cicatrizes reluzindo ao luar. O rei enfraquecido pelo laço, zombou ele, aproximando-se com um rosnado. A ninfomaníaca o arrasta para baixo. O clã precisa de um alfa forte, não de um escravo do desejo. Tome-a, Thorn, ou nós a levaremos. A fúria explodiu em Thorn, como uma avalanche. Ele se lançou contra Garrick, garras estendidas, os corpos colidindo em um turbilhão de pelagens e sangue. Elara se juntou à briga, suas unhas cravando em um beta que a atacava pelas costas. O gosto metálico de sangue em sua boca, misturando-se ao pavor. O laço a impulsionava, uma força que a tornava mais rápida, mais feroz, guiando-a para proteger Thorn. Ela viu-o derrubar Garrick com um golpe brutal, o beta caindo na neve com um gemido, mas outros avançavam, presas buscando sua carne. Em meio ao caos, Thorn a puxou para si, seu corpo ensanguentado pressionando o dela contra uma rocha. — Fuja! Rosnou ele. Mas Elara negou com a cabeça, os olhos verdes flamejantes. O desejo e o medo se entrelaçavam, o laço pulsando como um trovão em suas veias. — Não sem você, rebateu ela, inclinando-se para morder seu ombro em um gesto de reivindicação primal. O gosto salgado de sua pele a inebriando. Juntos, eles lutaram. Uivos ecoando na noite como um hino de união. Thorn esmagou o último beta com um rugido que fez a floresta tremer, deixando Garrick ferido e os outros em fuga. Ofegantes, caíram de joelhos na neve, o sangue manchando a brancura ao redor. Thorn ergueu o rosto dela, os dedos sujos de terra traçando sua bochecha. — Você lutou como uma rainha, murmurou ele, a voz rouca de exaustão e algo mais profundo, um anseio que o laço não mais negava. Elara se arqueou contra ele, o corpo ardendo apesar das feridas superficiais, o calor entre suas coxas, um fogo incontrolável. Seus lábios se encontraram em um beijo desesperado. Línguas entrelaçando-se em uma dança de paixão e alívio, mãos explorando curvas e músculos com urgência. O laço se solidificava, um êxtase que os unia além da carne. Mas o perigo ainda pairava. Garrick vivo significava traição no clã. Enquanto a lua subia, eles se levantaram, apoiando-se um no outro. O caminho de volta ao castelo pavimentado por neve manchada. O desejo não fora consumado, mas o fogo ardia mais forte, prometendo uma redenção que Eldrath testaria até o fim. Nas sombras da floresta, o destino sussurrava. O rei e sua amate estavam mais próximos, mas o preço da união seria pago em sangue e lágrimas. A lua alta pairava como uma sentinela implacável sobre as florestas sombrias de Eldrath, seus raios prateados filtrando-se pelas copas dos pinheiros ancestrais e iluminando o caminho de volta ao castelo de Virn. Elara e Thorn avançavam lado a lado, os corpos ainda vibrando com a adrenalina da luta, o sangue dos traidores manchando suas peles e roupas como marcas de uma vitória amarga. O ar noturno era cortante, carregado do cheiro metálico de feridas frescas e da resina úmida das árvores, mas o calor entre eles era uma fornalha. O laço de mate pulsando como um coração compartilhado, tecendo seus destinos em um emaranhado inescapável.
Elara sentia cada músculo doer, as unhas cravadas em carne inimiga, deixando um formigamento em suas mãos. Mas era o toque de Thorn que a ancorava. Seu braço roçava o dela a cada passo, um contato sutil que enviava ondas de desejo por sua espinha, aquecendo o centro de seu ser, apesar do frio que mordia sua pele exposta. Seus olhos verdes, ainda flamejantes da batalha, erguiam-se para ele. O rei Lycan, com o peito arfando sob a camisa rasgada, tatuagens tribais reluzindo ao luar como veias de poder ancestral. Ele a salvara, mas ela o salvara também. Na briga caótica, seus corpos se moveram em sincronia, instintos Lycan guiados pelo laço que os unia além da razão. Garrick escapou, murmurou Thorn, a voz rouca e grave, ecoando como um rosnado baixo, enquanto eles emergiam da trilha nevada para as muralhas do castelo. Seus olhos negros varriam as sombras, alertas para mais traições. Ele vai espalhar veneno no clã, dizer que o laço me enfraquece, que você é a causa da discórdia. Elara parou virando-se para ele, o manto de pele de lobo escorregando ligeiramente de seu ombro, revelando a curva de seu pescoço marcado por arranhões superficiais. O desejo a consumia, um fogo que subia por suas coxas, fazendo-a se aproximar até que seus seios roçassem o peito dele. "E você?" rebateu ela, a voz baixa e sedutora, carregada de uma vulnerabilidade que o exílio nunca apagara. "Acredita nisso? Que eu sou sua ruína, Thorn? Ou sente, como eu, que esse laço é a única coisa que nos mantém inteiros nesse inferno gelado?" Ele a encarou, o conflito dançando em seus traços esculpidos, a mandíbula tensa, a barba escura sombreada pelo luar, os caninos ainda alongados pela transformação parcial. Sua mão subiu traçando o contorno de sua bochecha com dedos calejados, sujos de terra e sangue. Mas o toque era gentil, quase reverente. O ar crepitou entre eles, o laço se intensificando como uma maré, puxando-os para um abismo de paixão e redenção. "Eu lutei contra isso por anos", confessou ele, inclinando-se até que seus lábios roçassem a testa dela, o hálito quente contrastando com a brisa gélida. "Medo de que sua chama derretesse meu trono, de que o clã visse fraqueza em um rei que uiva por uma prima bastarda. Mas na floresta, você lutou ao meu lado. Não como uma sedutora, mas como uma rainha. Meu mate." As palavras foram um bálsamo em suas cicatrizes emocionais, e Elara se arqueou contra ele, as mãos subindo para enredar-se em seus cabelos escuros, puxando-o para um beijo que era fome pura. Seus lábios se fundiram com urgência, línguas dançando em uma batalha sensual de anseio reprimido, o gosto salgado de suor e sangue, misturando-se ao doce do laço. As mãos de Thorn exploraram suas curvas, apertando sua cintura com possessividade, descendo para as nádegas e erguendo-a ligeiramente contra seu corpo duro, a ereção pressionando-a através das roupas grossas. Elara gemeu baixo em sua boca, o som abafado pelo vento uivante, suas unhas cravando em suas costas, enquanto o desejo a inundava, um pulsar quente entre as pernas que implorava por mais. Mas o castelo os esperava, suas portas rangendo como um aviso. Eles se separaram ofegantes, os olhos travados em uma promessa silenciosa. Guardas Lycans emergiram das sombras, narinas dilatando-se ao captar o cheiro de batalha e luxúria. Mas Thorn ergueu a mão, silenciando qualquer pergunta. "Reúnam o clã no grande salão", ordenou ele, a voz de Alfa ecoando com autoridade inabalável. "A caçada acabou, e a traição será julgada." O salão fervilhava de tensão quando entraram, o fogo das lareiras rugindo contra o frio da noite, lançando sombras dançantes nas tapeçarias de batalhas passadas. Anciãos, betas e omegas se aglomeravam, sussurros se calando ao verem Thorn e Elara lado a lado, ensanguentados mas inquebráveis. Garrick foi arrastado para o centro, acorrentado e ferido, seus olhos amarelados brilhando com ódio ao fixarem-se em Elara. "Ele mente", rosnou o beta, debatendo-se contra as correntes. "A ninfomaníaca o enfeitiçou. O laço é fraqueza, não destino. Eu protejo Virne de tal impureza." Thorn avançou, sua presença dominando o espaço como uma tempestade se formando. Ele parou diante de Garrick,
os músculos tensos sob a camisa rasgada, e ergueu Elara pela mão, entrelaçando seus dedos em um gesto de união pública. O laço pulsou visivelmente no ar. Um zumbido que fez alguns Lycans recuarem, outros inclinarem a cabeça em submissão. Traição não é proteção, declarou ele, a voz grave reverberando como um trovão nas montanhas. Garrick tramou contra seu rei por medo do que não entende. Elara é meu mate, sangue de Virne, profecia viva. Quem a desafia, desafia a lua. Murmúrios de assombro se ergueram, mas Lyra foi a primeira a se curvar, seus olhos prateados brilhando com alívio. Um a um, os leais seguiram, enquanto Garrick era arrastado para as masmorras, seu destino selado nas neves eternas. Elara sentiu o peso do olhar do clã como uma coroa, não mais de julgamento, mas de aceitação relutante. Seu coração martelava, o desejo ainda ardendo, mas agora misturado a uma paz profunda. O exílio acabara, a maldição do desejo transformara-se em força compartilhada. Quando o salão se esvaziou, Thorne a levou para seus aposentos reais, uma suíte vasta com peles grossas no chão e uma cama imensa sob janelas que davam para os penhascos nevados. O fogo crepitava, aquecendo o ar, mas era o corpo dele que a incendiava. Ele a deitou nas peles com gentileza feroz, despindo-a devagar, os olhos negros devorando cada curva revelada. Seios fartos, quadris largos, a tatuagem de lua na virilha pulsando como um convite. Você é minha redenção, sussurrou ele, beijando o caminho de sua pele, lábios traçando cicatrizes antigas, enquanto suas mãos exploravam, dedos mergulhando em seu calor úmido, arrancando gemidos que ecoavam como uivos suaves. Elara se entregou, arqueando-se sob ele, unhas cravando em suas costas enquanto ele a possuía com uma intensidade primal. Corpos se movendo em ritmo perfeito, o laço explodindo em êxtase compartilhado. O prazer os consumiu, ondas de calor dissipando o gelo de Eldrath, selando o vínculo em suor e sussurros de amor proibido. Ao amanhecer, deitados entrelaçados, Thorne traçou o rosto dela, o sol pálido filtrando-se pela janela. As neves nos testaram, mas sobrevivemos. Juntos, prima. Mate. O reino será nosso. Elara sorriu. O fogo interior agora uma chama controlada, aquecendo o coração do rei Lycan. Nas terras geladas, o desejo não era mais maldição, mas o laço que os unia para sempre, em paixão, lealdade e um futuro forjado no fogo da lua.